Amigos e amigas, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do Partido Solidariedade de Minas Gerais. Quero abraçar cada um de vocês nesta convenção histórica. Histórica pela organização, a liderança dessa grande amiga, a nossa presidente do Solidariedade, que é Iracide Matos. Ela que é minha parceira desde os primeiros momentos que ela começou na política e eu também. Ela está no seu segundo mandato, ela é uma pessoa que tem um trabalho extraordinário com as pessoas que mais precisam da política, uma política participativa. E hoje, sobre a liderança da Iraci, nós temos historicamente, primeira vez que o Solidariedade tem um candidato a prefeito do nosso partido na cidade de Governador Valadares. Querido Mozart, como presidente do partido, a você e a Adriele Lemos, a nossa vice-prefeita, eu quero aqui deixar muito claro a todos vocês que estão aí na convenção o nosso compromisso como presidente do partido, como parlamentar, como líder do Solidariedade da bancada no Congresso Nacional, que nós estaremos firmes para fazer uma grande transformação que a Valadares precisa e merece. Valadares, que é uma cidade de polo, ela polariza aí todas as políticas do governo federal, do governo estadual, na saúde, na educação, na agricultura, mas principalmente a Valadares, que nós sonhamos que será a locomotiva de puxar o desenvolvimento de toda essa região do Vale do Rio Doce. Então, quero aqui reafirmar nosso compromisso com a nossa chapa de candidatos a vereadores e vereadoras, a Iraci, que é pré-candidata, a partir de hoje, candidata à sua reeleição para o terceiro mandato. Então, quero reafirmar o compromisso do partido com todos vocês, de fazer esse trabalho junto. Nesse momento sombrio de pandemia, nós teremos que reinventar a retomada do desenvolvimento de todo o nosso Brasil, mas especialmente da agricultura, do agronegócio, que é o principal pilar da economia aí do Vale do Rio Doce. Então, portanto, não estou presente fisicamente, mas estou presente nos compromissos e também aqui com o meu sentimento, com a minha fé, depositada toda no Mozart, com a Adriele, em nome da Iraci, em toda a nossa chapa de candidatos a vereadores e vereadoras. Então, sucesso, que Deus ilumine, contem com o nosso trabalho, com o nosso mandato e vamos juntos!